Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. É uma produção de nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade na TV Tupaense. Em nossos programas, estamos contando a história do Grupo Ágape de Teatro, celebrando uma trajetória de 21 anos ininterruptos de existência por meio de nossas realizações, montagens e projetos. Foi um grande trabalho de levantamento histórico de todas as produções do Grupo Ágape de Teatro, desde a sua fundação em 1999. Esse grande trabalho resultou em 43 programas e a incrível marca de 61 espetáculos produzidos. Isso tudo levando a você, desde agosto de 2019, pelo YouTube, Facebook, TV Uni, TV Oeste e TV Câmara de Tupã. É uma linda história de muitas realizações em prol da cultura de nossa cidade e, sem dúvida nenhuma, é a organização cultural que contribuiu e contribui para o desenvolvimento da cultura em Tupã. São exemplos dessas contribuições o Festival Nacional de Teatro de Tupã, o Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, o projeto Teatro para Todos, produções audiovisuais, produções em festivais de dança de academias de Tupã e também da região, produções de festivais de teatro em outras cidades, participações no projeto Ademar Guerra, atualmente o Programa de Qualificação em Artes, circulação de espetáculos, os prêmios conquistados em festivais pelo país afora, dentre outras grandes conquistas. Neste 43º Programa Especial Ágape 21 Anos, vamos relembrar o espetáculo Palhaços, que em 2020 recebeu a orientação artística de Rodrigo Veloso por meio do projeto de qualificação em artes antigo Projeto Ademar Guerra. Ainda está em cartaz, aguardando o fim dessa pandemia para continuar a sua circulação. Palhaços conta a história do encontro entre um fã e seu ídolo. Bem-vindo é um vendedor de uma loja de sapatos que visita o palhaço Careta no camarim do circo após uma de suas apresentações. A conversa que inicia de forma banal, aos poucos se transforma em um caloroso debate questionando as decisões tomadas por cada um. Todos os diálogos entre os dois têm como objetivo a reflexão sobre questões como culpa, fracasso e relações familiares. Dirigida por Renato Gonzalez, a montagem é baseada no texto homônimo, publicado em 1974 pelo brasileiro Timotinko Webb. O elenco conta com Vitor Jardim, Vinícius Ferrari, Erli Miranda e Verônica Santana. Sandro Nascimento assina a iluminação, bem como sua operação. Renato Gonzalez também opera a trilha sonora. Palhaços é um convite à reflexão sobre o verdadeiro papel do artista, o que faz com que o público ultrapasse o espaço da lona, do espaço cênico, para ver de perto o verdadeiro palhaço. Abertura? Hoje é proibido.
proibida a entrada de pessoas que não pertencem ao circo. Não leu o aviso ali fora? É que eu vi o senhor lá da plateia e não pensei que... Ah! Um espectador? É, eu sou. Nesse caso, o senhor não é tão estranho assim. Mas me diz, como lhe posso ser útil, hein? Eu vim pra cumprimentar o senhor, ver o senhor de perto, apertar suas mãos. Bem, se isto lhe satisfaz, toma lá a minha mão à sua disposição. Meus parabéns. Calma, rapaz, o que está acontecendo? O senhor tremendo todo. É emoção. Emoção? É emoção, sim, de estar aqui. Ah, para com isso. Assim o senhor me envaidece. Não exagere tanto. Eu gosto muito de circo, sabe? É. Principalmente de palhaço. É. E o senhor é um dos mais engraçados que eu já conheci em toda a minha vida. Ah, um fã. Então o senhor gostou das minhas palhaçadas? Quem é que não gosta de palhaçadas? E por que eu sou um dos mais engraçados, hein? Bem, pelas coisas que o senhor faz. As coisas que eu faço? É, o senhor faz a plateia rir e... Rir do quê? Ah, seu caretão, o senhor sabe muito bem. Tá querendo pegar uma peça comigo? Olha que eu conheço muito bem as brincadeiras dos palhaços, hein? Não, eu falo sério, rapaz. Além disso, o camarim não é lugar de piadas. Muito menos de brincadeiras. Eu apenas quero saber o que pensam os espectadores, como você, de palhaços como eu, é claro. Bom, pra mim o palhaço diverte a plateia. É, isso quando é um bom palhaço, lógico. Não é a verdade? É uma verdade. Mas não é a verdade, entende? Ora... E se por acaso a plateia não rir das brincadeiras do palhaço, de quem que é a culpa? Eu acho que é do próprio palhaço. Por que do próprio palhaço? Bem, é que esse palhaço não fez o que devia, não foi engraçado. E se a plateia não ri, é porque esse palhaço não é um grande artista, é isso que eu acho. Então quer dizer que eu sou um grande palhaço? Um grande artista! Sem dúvida. O que é um grande artista? Pra mim é uma pessoa mais feliz. Isso. Mais feliz do que a gente. Que se diverte, que faz a gente se divertir, que vive viajando. O senhor sabe como é um artista. É um artista. Excelente resposta, hein? É difícil de responder. É. Depende de quem responde, né? Pra mim é difícil. Mas o senhor que é artista deve saber melhor do que qualquer pessoa. Eu deveria saber, deveria saber. No entanto, eu tenho apenas uma vazia ideia. Às vezes eu nem sei quem sou ou o que sou. Ser palhaço é uma mera condição. E dentro dela eu tento existir. Eu não estou entendendo muito bem, seu artista. Como pode me chamar de seu artista se nem sabe o que significa isso? É costume de dizer. Ah, entendi. Então você diz as coisas só porque costumam dizê-las. Não é bem assim, não. Só posso te garantir uma coisa. Existem artistas e artistas. Mas foi isso mesmo que eu disse. Um artista é um artista. Não, não foi. Aí o senhor me confunde. Preste atenção, vê se entende. Há vários tipos de artistas. Músicos, pintores, escultores, escritores, palhaços. Uma infinidade perdida pelos quatro cantos do mundo. Em busca de liberdade ilusória. Em busca de fantasia. Do que o senhor está falando? Eu estou falando de arte de artista. O artista, ele brinca com as palavras. Eu brinco com elas. Eu solto. Eu inverto, eu anulo, eu improviso, assim como improviso os meus gestos e movimentos. É engraçado. Então, já sabe que é ser um artista? Vem, vai, tu fala. Eu sei, é bacana ser artista, né? Bacana!
preciso ir andando, viu, seu palhaço? Foi um prazer, até logo. Espere! Em algum momento você já pensou em fugir com o circo? Em ser palhaço? Ué, como é que você sabe disso? Eu era que criança. O senhor me conhece em algum lugar pra saber? Conheço muita gente do seu tipo, rapaz. Foi coisa passageira, fogo de palha. Eu devia ter uns 9 anos quando botei na cabeça essa ideia de fugir com o circo que estava armado do lado da minha casa. Eu tinha amizade com todos os artistas. E eu não perdia um só espetáculo. E aí eles me convidaram pra ir embora com eles. Na noite de partida eu pensei: eu vou junto com o circo e ninguém me segura. Ninguém me segura, pois sim. Como a gente fica metido nessa idade, né? Mas eu já tinha decidido. E aí de madrugada eu fui saindo. De mansinho, pelos fundos, na ponta dos pés, quando tinha um cangote, uma mão pesada que me agarrou. O frio me subiu pela espinha. Não, pai! Na outra mão dele, o pé me malhou sem dó. Depois disso, só de ver uma cita, eu já me arrepio todo e desistiu de fugir com o circo. Ah, eu tinha que desistir, né? Porque depois a gente cresce, descobre que tem que lutar pra viver, se instruir. E aí essas criancices acabam saindo da cabeça da gente. Ah, criancices! Quer dizer... Como você mesmo disse, ser palhaço ou ser artista é levar uma vida bacana, divertida. Como foi? É, eu disse. Então tá em tempo ainda de você levar essa vida. Ah, nem por brincadeira. Eu presumo que seus pais não mandam mais em você. Morreram. Meus pêsames, meus pêsames. Deus tenha. Então não há mais nada que te impede. Ou será que há? Eu sou um homem que trabalha, eu sou muito responsável. Ah, sim, você trabalha. Eu trabalho, né? Você trabalha. Dá 7 a 7. Escuta, eu não faço hora extra. Eu tenho que dar um muito danado, sabia? É fogo. E você gosta do seu trabalho, rapaz? Ah, eu preciso dele, né? E aí a gente acaba se acostumando. Além disso, o que o senhor faz? Trabalho no comércio. Opa! Temos o prazer de conversar com o... comerciante! Sou balconista. Lido com calçados. Não é lá desses empregos, mas lá na loja já estende até que tem futuro. Futuro? Como que é isso aí, hein? Quem se esforça tem. Eu já tô no ramo há 10 anos. 10 anos? E é balconista ainda? Com a graça de Deus. Pra quem começou limpando a privada, posso me dar por feliz. Hoje em dia eu agrado os fregueses. É. Eu tô ganhando boas comissões. É. Eu acho que o patrão tá notando a minha dedicação. Não vai demorar muito a minha promoção. Promoção? Ser gerente. Ah, sim! O topo da escada. Essa é a sua maior meta? Meritocracia. Então vamos ver se eu entendi. O senhor espera um dia ser gerente de uma loja de sapatos? Esperar, eu sempre esperei, mas no momento eu não posso ainda. Ué, por que não? Sabe como é? Hoje em dia quem não tem diploma é pacato. E você não tem o bendito diploma? Maldito professor de português. Me vem implicando comigo, desgraçado. O que é sujeito? O que é objeto? O que é não sei mais o quê? Mas um dia ele passou dos limites. Me perguntou e eu de mim não respondi. Ah, pra quê? Ele começou a me xingar, me xingou de burro, jumento, humilhou de tudo quanto é nome. E aí eu deixei por menos, devolvi o palavrão pra ele. E aí eu fui expulso. Fui pro olho da rua por culpa daquele lazarento. Depois disso eu até parei de estudar por um tempo. E agora? Tá vendo a falta que faz o diploma? Ah, mas você acha que eu sou besta? Vou fazer o enseja. Não! Até o final do ano eu descobro meu diploma. O enseja! Ai. Esse enseja é uma baita de uma... É uma sacanagem, não é? Fala a verdade, hein? É. Fica difícil pra você. Ah, fica assim, viu? Eu tenho que rachar a cabeça de tanto estudar. Eu tenho que dar um duro danado. Mas fica tranquilo. A recompensa será altíssima. Você vai trocar essa sua roupa velha aí por um terno italiano. Terá gabinete com cara de couro. Telefone corporativo, uma gostosa secretária trilingue, será chamado de CEO, Chief Executive Officer.
e vai comandar todos os seus colaboradores a aumento de salário, terá mansões, casas de praia, iates, jet ski, viagens, Bariloche, Hong Kong, New York, Fernando de Noronha. Relax for men. Eu sonho com tudo isso há muito tempo. Maravilha! Torne seu sonho realidade já. Mas se só o diploma pudesse me fazer gerente, eu tava era feito. Feitíssimo! Existe mais algum outro problema? Eu não sou casado. E exigem que gerente tem que ter família, porque aparenta mais responsabilidade. E sabe como é, né? Acho que eu sei, sim. Mas isso não é um problema de verdade, né? Tem tanta mulher por aí, louquinha pra se casar, ainda mais com um rapaz que tudo tão promissor, né? É, casar eu quero, mas... Ah, não, já entendi. Não precisa falar mais nada. O senhor não é muito chegado em mulher. Ah, qual é? Eu sou muito macho, graças a Deus. E bem provido. Deus o livre. Você é cristão, rapaz? Católico, apostólico, romano. Por quê? É que não se deve usar o nome de Deus em vão, né? Mas eu não tô usando, não. Não? É, sabe o que que é? O que que é? É que... É que eu tinha uma noiva. Então existe uma noiva na sua história, pegador? Não existe mais. Eu perdi um compromisso outro dia ainda. Era uma moça honrada, humilde. O bicho já estava até pronto pra gente se casar logo depois que eu me formasse. Pobre rapaz. Mas eu não devia estar falando essas coisas com o senhor, não. Mas é que tem sofrido tanto, seu caretão. Mas tanto. É, eu calculo que você veio ao circo pra se distrair um pouco, né? É verdade. Hoje eu tenho medo de aprontar uma coisa barra pesada, de tanta solidão. Ligou pro CBV, pensou em... Centro de Valorização da Vida? É! Suicídio? É! Não, eu não pensei nisso não, é pecado, Deus me livre. Eu fiquei com medo de aprontar uma coisa pior. Ser preso, bêbado, levar choque no cacete, ser enrabado pelo touro! Não, expulso da loja, pro olho da rua? Meu Deus, o que eu ia fazer então? Não, eu não quero nem pensar numa desgraça dessas. Era melhor terminar o circo mesmo e das palhaçadas do papai careta expulsar essa noivinha ingrata na cabeça. É, o espetáculo acabou, mas dela eu não esqueci não. Alguma outra? Não dá, eu só gosto de Dorinha. Substitui ela, pelo amor de Deus. Eu já tentei, mas é a Dorinha, só a Dorinha. Ela é moça honrada, humilde. Eu não sou de tanto, seu careta, mas tanto. Sou todo ouvidos. Pode se confessar. Vem cá, meu filho. Pode se confessar para mim. Antes, sim. A gente ficava toda noite juntinhos, de mãos dadas, deitadinho na cama, eu acariciava aquele cabelinho dela com cheiro de camomila, dava um beijinho no pescoço, e a gente ficava vendo TV. Vendo TV, meu filho? Só isso? Eu era tão feliz. Mas agora eu não posso ouvir falar o nome da Dorinha. Já me dá uma na garganta, uma vontade de chorar. Meu Deus do céu, que vergonha. O riso alivia, meu filho. Mas o choro também. Chorar de raiva só aumenta o ódio da gente. Raiva? No dia que ela me deu fora, eu não me conformei. Quis quebrar a cara dela. Mas também pudera. Eu já tinha dado entrada nos móveis, alugado apartamento. E de repente foi tudo por água abaixo. Mas ela era gananciosa demais. Queria mais e mais. Era meus brilhantes. Calma, do último tipo. Viagem, se você se casasse com ela, poderia dar tudo isso, e o céu também. Por que não explicou pra ela? Mas eu expliquei. Só que foram os pais dela que meteram o bedelho e estragaram o mundo. Eles sabiam que as minhas intenções eram as melhores. Família desgraçada. Eu nunca voltei com respeito com eles. Mentira. É, eles sabiam das minhas intenções, mas mesmo assim desmancharam o noivado. Mas será que foi a família mesmo que desmanchou? Bem,
tinha coelho naquele mato. Foi por causa de um parente distante, um cara cheio da grana. Então existe outro personagem nessa história. Ah, um maconheiro desgraçado. Eita. Tanto fez que levou todo mundo na conversa. Vivi enchendo todo mundo de presentinho, um monte de coisa. E a Dorinha acabou simpatizando com ele. Ah, é. Ela percebeu que é um demônio. Precisava ver como ela chorou quando se despediu de mim. Ah, imagina. Imagina como ela chorou. Tava chorando até hoje, coitada. O moço honrado é aquela ali. Como vim desobedecer os pais. Como me amava. É, honrar pai e mãe é um dever, não é? Ah, os desgraçados. Quem sou eu, então? Um Zé Ninguém do bolso furado? É isso que se ganha quando se é honesto? Tua vida é uma merda, hein, cara? Situação complicada. Eu me pergunto como sair dela. Eu tô fodido. Eu tinha prometido pro patrão que eu ia me casar logo depois que me formasse. Ele até me deu um adiantamento pra comprar os móveis. Se o jeito bom é aquele ali. Se o seu patrão é realmente um bom patrão, por que você não explica a situação pra ele? Quem sabe deve, vocês dois devem arranjar um jeitinho. Tô certo ou tô errado? Você acha que é fácil? É. Lá na loja tá cheio de gente querendo acompanhar meu lugar. A vaga não vai esperar me arrumar outra noiva, não. Mas vem cá. O que você ama mais? A Dorinha ou a cobiçada vaga de gerente? É claro que é a Dorinha. Moça honrada, religiosa, virgem, ouviu bem? Não se encontra mais moças como ela hoje em dia, não. Virgem? Sei. E você nunca desconfiou? Desconfiou do quê? Das intenções, Dorinha. O que é, hein? O que está querendo dizer com isso? Sabe o que eu tô querendo dizer? Vai, me fala! Diga que ela tá. O que é isso, cara? O que é isso? Eu tava aqui, na minha hora de descanso, no meu camarim, e você veio importunar minha paciência? Isso! Mas foi o senhor que me deu a bola? Não é fácil o que tá passando, não. Experimenta ficar no meu lugar, experimenta. Mas olha só, o que que eu posso fazer, hein? Dar minha opinião? Eu dei. Ouvir? Te ouvi. E aí? É, o senhor tem razão. Ninguém pode fazer nada por mim mesmo. A verdade é que eu nem deveria ter vindo. Mas também não se arrependa. A minha arte é a de amparar necessitados. Tadinho. Bem, eu vou rindo, viu, filho? Até logo. O senhor é mesmo um grande artista. Espere! Eu posso ao menos saber que tipo de artista eu sou? Deixa pra próxima, outro dia a gente fala. Não sabe, não é mesmo? Eu não sabe. Ei, eu já disse que eu não sei. Eu acho melhor a gente falar disso outro dia. Não. Eu não posso deixar que você vá embora sem que eu lhe explique a minha arte. Não precisa, cara. Eu já entendi. Não. Você foi muito gentil em explicar sua profissão pra mim. Eu devo, em troca, explicar a minha. Você tem por obrigação saber o que é um artista. Vamos, sente-se aqui. Tá bem. Que tipo de artista é o senhor? Eu sou um ator. Alguém que age, representa e atua. Mas como? Ah, como que eu posso explicar? Agora mesmo você me disse. Experimenta ficar no meu lugar, experimenta. Eu disse daí. E daí, se você deixar que eu fique no seu lugar, eu lhe demonstro que é ser um artista. Como? Você quer ser palhaço de circo? Eu já disse que eu era pequeno. E agora, quer? Agora não dá, eu preciso enfrentar a vida. É, você é muito responsável, né? Trabalhador, honesto, pipi, popopó. Eu não tô querendo ofender sua profissão, não. Nem conseguiria. É, só que eu escolhi a melhor profissão pra mim. Você escolheu? Eu escolhi. Você não. Mas eu sou muito feliz com o que eu faço. Ah, é? Enfiar sapato no pé dos outros, fedendo a chulé, cheio de frieira. Ai, você gosta disso? Gosta, hein? O meu trabalho é muito limpo e honesto. Ai. Ui, meu pé. Ai, o pé tá me matando. O que você tá fazendo? Dá pra licença. Qual é a mão dele? Eu acho que o senhor não está regulando muito bem, não. Eu tô ou não tô falando com um especialista no assunto, hein? Tá bem.
Deus! Olha esses calos! E esse olho de peixe? Isso que pode infeccionar? Não dá sentido as minhas dores, não? Se eu quiser trocar de número urgentemente, isso aqui é muito apertado para seus pés. Por que o senhor experimenta o número 39? Isso aqui é do interior? Não, acho que 39 não vai servir ainda. É melhor comprar número 40. Acorda, rapaz! Não tá sentindo as minhas dores, não? Não viu como me retorço tanto, mas tanto, lá no palco? Eu vi e achei bem esquisito. É que o senhor usa botas pesadas demais pro serviço que realiza. Por que eu não experimento daqueles mais leves, daqueles que se ajustam aos pés? Aquele lá é... Pera, não é o nome mesmo? Ela parece um sapo. Ah, é Crocs. Crocs é uma beleza. Não esfola, não dá calo, se ajusta no pé como uma luva e inclusive é mais barato. Que imponência, hein? De balconista a gerente. O grande sonho. Entrem, entrem! Aproveitem nossa grande liquidação de calçados. Temos sapatos, sapatinhos, chinelos, chinelões, sandálias, salto alto, tamanco, tênis de marca. Tudo à disposição geral do freguês. Liquidação total, tudo a preços acessíveis. Pague 2, leve 3. Entre, entre, distinto senhor. Aproveite nossa grande liquidação. Ô, sua lesma, tá esperando o quê? Não viu que acabou de entrar o freguês? Perdão, patrão, é que eu tava ali limpando as... Não quero saber. Vamos, atendam, ele tá com pressa. Boa noite, senhor. O que o senhor vai querer? Temos uma variedade muito grande de calçados aqui na nossa loja. Se bem que o tempo tá meio estranho, né? Eu acho que pode chover, tá um pouco esquisito isso. Não enrola o cliente, eu já falei que ele tá com pressa! Perdão, senhor. O senhor vai querer um sapato esporte ou social? Esporte. Esporte? Eu vou trazer pro senhor, só um instantinho. Ah, adivinhou o número do cliente calça? O senhor calça que número, só pra saber? 43. 43? Eu vou trazer pro senhor, só um instantinho. Perguntou também a cor que o cliente deseja? O senhor quer preto ou marrom? Cinza. Cinza, eu vou trazer, só um instantinho. E a sola? Perguntou da maldita sola? O senhor quer sola de couro ou de borracha? Tanto faz, eu vou trazer pro senhor, só um instantinho. Aqui, meu senhor, olha o que eu acho. Que maravilha, hein? Vamos experimentar, vamos? Cuidado para não ferir o pé do cliente! Então, o que o senhor achou? Sente a maciez, sente? E por esse preço, você não encontra em lugar nenhum na cidade. Mas ele está muito caro. Caro? Está de graça, meu senhor, o que é isso? Não reclame, o cliente quer sapatos mais em conta. Mas em conta que esse padrão, onde? Você é um incompetente mesmo. Top, mostra esse par de Crocs pro freguês. Não percebeu que ele tem pé chato? Aqui, meu senhor, faz um par de Crocs. Compra alguma coisa pro seu filho, pra sua esposa, não sei. Deixou o freguês sair com mãos abanando? Que tipo de vendedor é você? Eu tentei, eu me esforcei, eu juro. Você é um inútil, um incompetente, um cretino. Tá rebaixado? Não. Vai voltar a usar o uniforme da faxina outra vez. Me dá essa gravata aqui. Não, a gravata não, o senhor não pode fazer isso. Alto lá, rebelde. Cuidado. Com essa trabalhista aí, não vai ter sindicatozinho pra te proteger não, viu? É melhor já ir se acostumando. Só porque o cliente não quis Crocs? Um bom vendedor tem que saber persuadir, iludir, convencer. Só um palhaço da Crocs, foi o que disse o cliente. Eu não. Prefiro ver os meus pés sangrando. E por que esse queixo, então? Ah, eu tenho os meus motivos. Ah, que engraçado. E acha sempre tão engraçado, não é mesmo? No picadeiro, sim.
aqui não. Sabe por que eu não uso Crocs? Ah, eu sei lá. Porque são cômodos demais. E aliviam os pés. E se eu me sentir aliviado, eu esqueço que devo abandonar urgentemente a minha condição de palhaço. Mas por que abandonar se o senhor é um grande artista? Os círculos estão morrendo e levando juntos pequenos e grandes artistas. Não viu aquele bando de gato pingado na plateia? E a lona, toda esburacada, uma verdadeira peneira. E quando chove? Quando chove é uma desgraça. Nem os gatos pingados aparecem. No entanto, nós continuamos um terrível espetáculo. Mas até que o público gostou hoje. O senhor não ouviu a barulheira que fazia o senhor contar o seu número? É, mas barulheira não quer dizer aplauso, né, rapaz? Na verdade, eu tenho escutado muitas vaias também. E insultos. Eu confesso que elas têm me deixado com um pouco de medo. Porém, esse mesmo medo, ao passo que ele paralisa as minhas pernas, ele me dá forças para continuar. Então, eu recomeço a me movimentar. Recomeço as minhas palhaçadas, como se tivessem vários palhaços. De mãos dadas dentro de mim. Então eu giro, eu rodopio, eu pulo, eu grito, como se tivessem vários palhaços de mãos dadas dentro de mim. E quando eu apercebo, no giro, no rodopio, eu estou de volta aqui no camarim. Porém, as pessoas têm percebido meu medo e eu tenho demorado para reagir. Eu confesso que eu tenho ficado tão... Será que o senhor é médico? Já disse, eu sou palhaço. Única e exclusivamente palhaço. Mas eu não falei por mal, não. O camarim se tornou a minha fortaleza. Aqui eu readquiro as minhas forças e esqueço do medo que passei na brincadeira. Que bom que o senhor esquece, né? Bom? Bom merda nenhuma. Eu preciso desse medo. Por isso, uso botas bem apertadas. Porque as botas, elas criam calos. Os calos ardem. E a dor é um sinal de alerta. Um sinal de poder abandonar o circo enquanto ainda me der tempo. O senhor diz tanta coisa engraçada. Eu repito e repiso que sou palhaço. Covarde. Fraco. Faminto. Quantas noites sem comer? Quantas? Como é que o senhor mata a fome? É isso que me pergunto todas as noites. Como? Por que não trabalha na TV? Não vê o Ratinho? Dizem que ele ganha bem mais bom. Eu não quero ganhar mais bom. Nem mais melhor. Nem mais nada. Quer saber de uma coisa? Tinha razão, seu professor de português. Tem que expulsar o olho da rua. Ah, corta essa que eu não sou surdo. Também não precisa me humilhar, não. Eu já saquei a sua. Então você quer ser diferente dos outros. Arrogante. Ué, rapaz, eu não quero ser diferente de ninguém, não. Eu faço, eu tenho carne, eu tenho osso, eu como, eu bebo, eu cago, peido, eu mijo, eu faço tudo como todo mundo. Inclusive, tem uma história, sabia? Ah, não vem com mais história por cima de mim, não. Acho que só você tem dificuldades amorosas ou financeiras. Esquece as minhas dificuldades. Não, vamos lembrá-las. Arranca o sapato. Qual é, Colelé? É um favor de amigo. Eu quero que você participe da minha alegria. Eu quero que você participe da minha dor. Da mesma forma que participou da minha alegria lá no picadeiro. Mas careta, não seja desumano. É um favor que você faz ao próximo. Vamos, tira o sapato pra mim, tira. Tá bem. Isso te ajuda de alguma forma? Você é mesmo bem esquisitão, né? Pronto. Pra que toda essa baboseira de tirar os sapatos? Olha como os seus pés estão vermelhos e inchados. Olha isso aqui, olha. Você quer me enganar? Eu uso sapatos bem macios. Mas não é questão de maciez, não, rapaz. É questão de imaginar, sentir. Sinta, a Dorinha tá pisando os seus calos. O patrão tá esmigalhando os seus calos. A família, o mundo esmigalha o pé. Tira os meus calos. Então, qual é a grande diferença entre eu e você? Você é um palhaço.
Eu não. Vou mostrar ao Pino que tem problemas talvez maiores que os teus. Para começo de conversa, careta é um nome de guerra. Artístico, se preferir. Por trás da máscara existe uma identidade. O meu nome é José. José? É. Nossa, mas eu nem imaginava. Olha essas fotos aqui, ó. Elas contam a minha história. Eu também tive uma história, sabe? Ó, minha família, meu pai, minha mãe, eu que vim aqui, ó. Ó, meus amigos de infância, colegas de trabalho, meus mestres que me ensinaram tantas coisas, pessoas que eu nem sei por onde ando mais, olha isso aqui. E essa mulher bonita aqui, hein? Quem é essa? É a mulher de José. Você é casado? Fui. Viúvo? Olha, rapaz, eu acabei nem te perguntando. E até falta indicação a minha, mas... Diz uma coisa. Como que é o seu nome? É, bem-vindo. Bem-vindo da Silva. É um nome como outro qualquer. Tirou meu destino, hein? Seja bem-vindo, bem-vindo. Como outro qualquer. Mas é, e a tua noiva? É. Ela me traiu com um trapezista. Sabe como são as mulheres, né? Não presta. Eu também não é assim, né? A minha Elsa era, ó, excepcional. E por que te largou, então? Não me amava mais. Ah, você foi nessa. Ela estava grávida. De Satã! Ai, cruz, credo, mãe. Satã é o maior trapezista aqui do circo. A Elsa era campeã da corda bamba. Foi com ele que ela partiu. No dia que me disse que ia embora, eu não me conformei. O meu sangue subiu à cabeça. Peguei ela de chupetão e obriguei-a a fazer o número só para mim. Você tinha que ver como ela dançava, como ela rodopiava. Ela praticamente voava. Vai querer? Então eu gritei: pare! Seu corpo despencou comigo o sono profundo. Seu ventre diante de mim. O seu hálito. Sua cadela! Sua vagabunda! Seu silêncio aumentou ainda mais o meu ódio. Então, furiosamente, pisei a barriga. Meu Deus, que coragem! Covardia. Ela sobreviveu, mas perdeu a criança. Covarde por não ter feito como ela e os outros. Medroso por não ter tomado uma atitude definitiva e partido do circo uma vez por todas. Fraco por continuar aqui. Botando lenha nessa fogueira que me consome por dentro. Poxa, José, eu imagino como você deve ter sofrido. De que vale viver hoje em dia? De que vale? Então eu fico observando, sem ter o que fazer. As lembranças que escorrem de cada canto desse circo. Sem ter o que fazer, sem forças para partir também. Sozinho, sem ninguém. E se eu pudesse te ajudar? É, te dar um empurrãozinho, alguma coisa. Você é bem-vindo. É. Você ia me ajudar como, hein? Eu só sei ser palhaço. Ia me ver o quê? Se tivesse uma vaga lá na loja. Eu acho que eu tenho alguma influência. Na tua loja? É. É algum tipo de pegadinha comigo, é? Claro que não. No começo brinco com isso, mas depois você se acostuma. É, vou ter que limpar a bosta, né? Vai precisar. Você já é estudado, não é? Sim, eu sou, mas tá, não sei. Ah, vamos logo! É, coragem! O que interessa pra você agora é dar o filho daqui o mais rápido possível. Vamos que eu não posso! Eu tenho um monte de responsabilidade nas minhas costas. Se eu sair, quem que vai ficar no lugar, hein? Hein? Ah, eu sei lá. Ah, eu sei que se dane. Eles vão encontrar outra pessoa. Está bem, eu vou! Mas vou se você aceitar a minha proposta. Propósito, uma troca. Você dá o teu lugar lá na loja. E eu dou meu número aqui no circo. Você é bem-vindo.
vira artista. Eu? Palhaço? Sim. Ah, isso não era de brincadeira, não. Não, mas não é brincadeira. Eu tô falando sério. Olha só, presta atenção. É, eu não posso deixar mais nenhum buraco aqui no circo, entendeu? Mais nenhum. Mas eu também não posso deixar a loja. Entendi. Eu pensei que você fosse meu amigo e tivesse compreendido a minha triste condição. Não é, não. Todo mundo quer ver minha caveira. É por isso que eu tenho me isolado cada vez mais as pessoas. Agora mesmo eu estava aqui pensando com os botões. E este rapaz que acaba de entrar pela lona, você, bem-vindo, há de ser um grande amigo meu, um ponto de apoio, pois é uma pessoa íntegra, curiosa, responsável. E então, te tratei como te tratei com toda dedicação e respeito? Mas eu não te fiz mal nenhum. Ah, não? Invalidar meus sentimentos, invadir a privacidade, é me fazer bem? É isso? Mas foi você mesmo que me contou. Eu te confessei segredos que nunca havia contado pra ninguém. E é assim que você me retribui? Ai, eu não mereço ser tratado assim. Ai, ai, da cabeça. Desculpa. Ai, eu não tive a intenção de te fazer mal. Au! Meu Deus do céu, que foi que eu te fiz? Teve a intenção, sim. Malhou a minha cuca. Desculpa. Ai, meu Deus do céu, minha cabeça. Desculpa. Minha cabeça tá doendo. Eu vou morrer, bem-vindo. Eu vou morrer, eu tenho que tomar meu remédio. O quê? Meu remédio. Que remédio? Eu vou ali da bancada. Pega pra mim, por favor. Ai, meu Deus do céu. Pega, bem-vindo. Pega, por favor. Pega aí, bem-vindo, por favor. Vai. Palhaço de ninguém, não ouviu, seu merdinha? Foi tão engraçado. Achou engraçado, né? Achei. Se eu tivesse um empate, hein? Você ia ser preso. Ah, por quê? Não cometi nenhum crime. Mas isso não é coisa que se passa. Ah, bem-vindo. Isso aqui é só um instrumento de trabalho. É uma brincadeira que eu faço, é um picadeiro. Eu tô só ensaiando, sabe? Mas por que logo comigo? Tem mais alguém aqui além de você ou Anta? Você é muito complicado. Fazer esse monte de gracinha e não vai chegar a lugar nenhum. Não? O que você acha que eu fiz até agora, hein? Sei lá. Imitou. Contou sua história. E você acha que a história que contei é a minha história? Bem, você me pareceu bem sincero. Não é verdadeira? Ela é verdadeira. Mas não é a minha história. E de quem é, então? A tua história, bem-vindo! Imitei você até agora. A minha? É. Você tá muito enganado. Eu não fui traído por nenhuma Elza. Eu nem tenho calo nos pés. Não, você tá isso ou não? Você tá bom, Renato? Porque eu usei toda a minha veia cômica, trágica, melodramática pra encarnar você, pra representar você. Eu não consegui realizar minha intenção? Ah, seu Zé, você tá querendo fazer pegadinha comigo de novo, né? Não, agora só. Eu suei, eu sangrei, eu me esforcei pra te mostrar como tinha uma coragem, como que ele representa. E o patético balconista? O monstruoso patrão? O amante abandonado? Nada disso serviu pra explicar que eu tava sendo você, te imitando esse tempo todo? Olha, Zé, eu acho que eu já tô sacando melhor seus truques, hein? Não tem como você saber melhor que eu o que se passa dentro de mim. Dentro do meu coração. Isso é uma tragédia, meu filho. É uma desgraça. É uma calamidade. Eu não sei por quê, seu Zé. Uma calamidade. Pois além de não te mostrar o como que é o ator, eu não consegui entrar na tua pele, nem no teu coração, nem no seu... O que é ator, eu já compreendi. Eu só sei que esse que você está imitando não sou eu. É uma triste constatação. Se eu não conseguir me colocar no seu lugar, quer dizer que eu não sou um bom ator, um grande artista. Você é que me complicou. Assim a vida não faz mais sentido pra mim, bem-vindo. Você era obrigado a crer, mas não quis, não é? Pois fui teu espelho, mas triste e doloroso, não fui? Olha, seu Zé, escuta o que eu vou te falar, mas escuta bem. Fica nessa porra de palhaço, que é muito melhor pra você. É um conselho que eu te dou. O que tu pensa que é pra me dar conselho, hein? Como seu amigo, eu acho que não tenho esse direito. Amigo, tu não faz ideia de como quer ser palhaço em fim de carreira. Ouviu bem? Ah, ela bem a tua intenção. Não
não é mole não. Você tem uma visão completamente distorcida das coisas. Esse circo aqui é pior do que os circos romanos, porque lá pelo menos os leões devoravam de uma só vez as vítimas. Aqui não. Aqui o sofrimento vai se arrastando, vai se prolongando e vamos sendo devorados pela fome, miséria, solidão. Quem é idealista hoje em dia e aguenta o tanto até o fim? Quem? Eu, o trouxa aqui, todos vão indo e eu vou ficando, levando sozinho esse fardo do lombo. Poxa, Zé, eu não sei como você aguenta. Quem é idealista hoje em dia? Me diz, quem? A vida aqui no circo não é tão diferente da vida lá fora não, rapaz. Talvez pior, porque aqui você acaba virando palco para toda obra. Se desaparece uma função, você tem que ir lá para qual lugar. É músico, malabarista, trapezista, é o diabo a quatro. Lá vai o palhaço fazer milagre. Esses dias mesmo, bem-vindo, foi uma zoeira geral. Desapareceu a arrecadação da bilheteria da noite passada. Olharam tudo, procuraram tudo quanto é canto, aí... Deram por falta do mágico. Naturalmente, a desconfiança recaiu sobre ele. Que sacana. E vocês encontraram ele? Não. Desapareceu. Zupt! Deve ter alcançado a perfeição em seus truques. Mas então quem é que fez aquelas mágicas hoje? Mentira, foi você? É? Nossa, eu nem percebi. É, que eu tava com outra maquiagem. Não vi com certeza. É que eu gosto muito de mágica, sabe? É? Faz uma pra eu ver. Não, pra quê? Você já assistiu no brincadeiro, não é? Não, faz uma aqui agora. Ao vivo. Tá bom, olha pra lá, olha pra lá. Trabalha, não come. 1, 2, 3.
Sabe? Não, o que foi? Atirou-se na linha do trem. Sabe por que fez isso? Um porquê. Dois, três. Por que ele fez isso? Ah, ele se cansou da vida, do circo. Ele escapou, mas o trem arrancou seus braços de inteirinhos. Isso é terrível para o circo, Deus do céu. Um, dois, três. Não, eu não sei. Harmonia e agilidade. Um, dois, três. Eu não sou malabarista, eu não vou fazer. Vai, vai. Um, dois, três. Um, dois, três. Isso, vai. Um, dois, três. Ali, ali. Vai. Um, dois, três. Um, dois, três. E para a tristeza de nosso feliz circo, quando a nossa prima bailarina recebeu a notícia de que seu amante malabarista havia tentado suicídio, seguiu-lhe os passos. O trem arrancou as suas pernas, uma por uma. Juntos na alegria, como na tristeza. Ela não pode mais entrar na dança, tadinha. Vamos, bem-vindo, dance! Mas não, mas eu sou homem, eu não sei dançar. Para a reclamação, vai, dança! Isso, vai. Isso, larga isso aqui. Isso, vai. Vem, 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 vem. Isso, maravilha. Vai, na pontinha dos pés. Isso, isso, aqui, aqui, ó. Como uma pluma branca na brisa calma da tarde. Vai, Ampulier, isso, maravilha. Olha a nossa brilhante estrela. Ritmo, ritmo. Nada de vexame. Olha que eu te dando um cargo muitíssimo importante, hein? Mas essa não é minha chance. Eu não quero dançar. Chance! Não existe escolha quando os buracos vão surgindo um atrás do outro. O público vaia, joga pedras e não tem ninguém que nos defenda. Ninguém, ouviu? Como ninguém? E o nosso peso pesado? Não soube? Desistiu do circo para ser cabeleireiro. Cabeleireiro. Quem diria? Eu não acredito. E agora? Agora? A vaga é tua, seu Palerma. Vamos, defenda-se! Se fraquejar, se não perdi! Não, vai! Para, eu não sei nem! Não, vai! Não, você vai me machucar! Ah, para de ser bicho! Vem logo, vem! Ah, você vai ver que não, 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 assim não, não, ai meu Deus do céu! A censura não permite striptease no circo, seu tarado! Olha o que você me fez! Você não serve pra nada! Você não serve pra lutar! Não serve pra fazer mágica, malabarismo, você não serve pra nada. Tá demitido. Não. Demitido não. Você ainda nem viu o que eu posso ser. O que eu posso fazer. Eu tenho a minha escolha. Eu tenho a minha habilidade. E eu não vou embora. Tudo bem. Sabe da última? Um outro elemento nosso escapuliu. Tem. Mas quem mais? Um outro artista, um ágil esperto gavião, que desenhou os ares, induzam suas presas. Quem foi? Diz logo, não rodeia. O nosso trapezista. Ele? É. Mas por que ele fez isso? Ah, problemas amorosos, entende? É difícil explicar. Amorosos? É. Diz logo. Em seus voos e revoos pelos ares, o nosso astuto gavião acabou orçando as frágeis asas de uma pobre hã? Dorinha. Hã? Dorinha. Ela era tão fraca, tão frágil, tão desamparada, que acabou virando presa fácil. Ela nem existiu, não quis reagir aos ataques do gavião. E juntos voou por esse mundo sem fim. No picadeiro, dois lugares prendem melancolicamente. O trapézio e a corda bamba. Mentira! Seu palhaço imundo! Nojento! Eu vou te retalhar inteiro pra você não levantar a calma! Ei! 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 Vaga pro animal! Último leão que entrou nesse circo morreu de inanição. Satã era a noite dela há muito tempo. Eu fui o único a te contar. Fui
teu amigo. E é assim que você me trata? Cai na realidade, seu corno! Eu fui traído dessa maneira? Céu! Eu não vou conseguir viver sem a Dorinha. Eu não vou! As mulheres não prestam, não é mesmo? Mentirosa! Eu dizia que me amava tanto! Não! Mas eu não vou deixar isso. Eu vou atrás dela! Não! Eu vou matar os dois! Você não pode! Solta, pode! Logo, logo vai começar a segunda sessão! O circo não pode ficar sem palhaço! Dispensa o meu número! E a consciência profissional, hein? O seu número é tudo! Todos foram indo e só você ficou! Por tua própria culpa! Não, eu tenho culpa de nada! Ah, não? Já se esqueceu o que você fez com o comedor de fogo? Eu não fiz nada, eu não tenho culpa de nada! É cômodo esquecer, não é? Mas eu não vou deixar que você esqueça. Lembra? Eu me desqueixando. Vivia bêbado. Eu também pudera. O seu corpo reclamava alimentos. Ele estava cansado de engolir labareda atrás de labareda. Ele estava tomando consciência da situação geral. E você não admitia. Ele não devia ter bebido. Ah, mas bebeu. Naquela noite, bebeu muito. Bebeu além da conta. Lembra quando começou a representar o seu número? Girava e girava a tocha em suas mãos e nada de engoli-la. Começou a ficar nervoso. Os colegas, inquietos, então começaram a vaiar, gritar e insultar. No meio das vaias e insultos, uma barulheira infernal, ele saltou para junto da lona. E então... Você não devia. Foi traição atirar a faca nas minhas costas. Seu palhaço traíra, eu tô certo. Eu tô queimando. O comedor de fogo estirado no chão e a tocha sobre ele. Terrível espetáculo, seu covarde! Não havia outro jeito senão acertar o alvo. Daquele dia em diante, todos foram abandonando o circo, onde havia um palhaço que suplicava a volta deles. Eles não entenderam. O comedor ia destruir tudo. Eles entenderam muito bem. Partindo, você é que não entendeu, porque ficou aqui, cheio de buracos, com o mundo nos ombros. Não podia parar de preenchê-los, né? Seu covarde! Medroso! Covarde não! Eu sou muito corajoso! Eu sou forte! Vamos ver então a extensão da sua coragem! O que é? Eu não sei comer fogo! Não vai comê-lo não! Então o que você está pretendendo? Vai fazer aquilo que você mesmo impediu da última vez! Vai pôr fogo no circo! Não! Põe fogo nessa merda aqui! Não. Vai! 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 Ninguém pode me obrigar a nada! Chega dessa palhaçada! Eu vou embora! Adeus! Onde eu penso que vai, hein? Moleque atrevido! Oi, pai! Desculpa! Não é isso que você está pensando, não! Eu posso explicar! É? Me explica essa roupa aqui, então, hein? Onde você ia essa hora da noite? Hein, seu ingrato? Eu e tua mãe não andamos nada por frente com teu procedimento, não! Desculpa, que pai! Que bela merda! Pusemos no mundo! Não. Tudo que eu e tua mãe ganham é com teus escudos. E é assim que você se presente. Palhaço, não. Palhaço, não. Senhor. Ei, por favor, assista na família. Que vergonha, que vergonha. Não é isso. É que eu já estudei bastante dinheiro pra poder escolher a minha coisa pra fazer. Já escolheu de tudo? Só quero ver. Vamos testar sua autossuficiência, aluninho rebelde. Vamos, senta aí. Não é que eu sei de tudo, professor. É que eu me esforço bastante. E aí agora eu queria fazer outra coisa. É? Vamos ver então. Por acaso sabe o que é matemática? O que é gramática?
Por acaso sabe que o princípio é o verbo, este conduz à ação, e esta é praticada pelo sujeito, ou melhor, pelo agente, ou melhor, pelo ator? Ah, essa eu sei, deixa eu responder. Silêncio! Quando um burro fala, o outro murcha a orelha. Me chame de burro. Eu sou a autoridade máxima aqui, e não admito que qualquer aluzinho venha desrespeitar a minha autoridade não, viu? Fica de gozação com a minha cara não, viu? Eu sou muito esforçado e sério. Não, você é um inútil, um zero à esquerda. Você não tem futuro nenhum pela frente, nenhum! Tenho sim. Eu tenho um grande futuro. Um maravilhoso futuro. Um maravilhoso futuro. Ah, bem-vindo. Só você mesmo. Maravilhoso futuro. Quem é o senhor? O que deseja de mim? Afinal de contas, o que quer de mim? Eu sou um grande fã do senhor. E que eu entrei por aquela abertura ali. Eu sabia que era proibido, mas como eu sou teimoso, eu entrei mesmo assim. Sabe o que é, seu artista? É, eu queria cumprimentar o senhor, apertar suas mãos, dizer um montão de coisas pro senhor que... E o quê? Que o senhor é um grande artista, que eu vim aqui pra me distrair um pouco. Eu sou muito sozinho, sabe? Eu não tenho ninguém pra me desabafar. É, e eu trouxe esse revólver pra eu mesmo me suicidar. Sabe como é? Eu sou o mais infeliz dos homens. A minha mulher botou chifres com outro. Eu fui reprovado vergonhosamente em todos os exames escolares. E meu patrão, quando descobri que não vou mais me casar, adeus, gerência. Não! Seu palhaço imundo! Nojento! Olhe-se antes, bem-vindo. Olhe-se bem! Deus do céu! Que palhaçada é essa? Que grande palhaçada! Isso aqui tudo é uma palhaçada, uma enorme palhaçada! É, bem-vindo. Uma palhaçada mesmo. Eu, palhaço com hora e local marcados, com consciência do que faço, imaginação fértil. Você, palhaço de todo e qualquer espaço, sem consciência nenhuma, e sem sequer imaginar que... Eu não entendo pra que tudo isso. Pra que o senhor pegou pra isso? Meu senhor, quem é você? Pelo amor de Deus, mostra a tua cara. Não, não. Você não me viu e nem me verá. E olha, eu já me coloquei a nu diante de você. Porém, a sua falta de imaginação não permitiu me enxergar. Eu quis te mostrar a minha condição, baby, através de uma situação. Você me enxergou. E olha que não é fácil para ninguém se desdobrar em tantos papéis como eu me desdobrei. O que foi que vocês fizeram com a imaginação, hein? Bem-vindo. Eu vou embora. Maldita hora que eu entrei nesse lugar. Isso aqui é uma grande merda. É uma grande podridão. Ato consumado. Você entrou aqui. Encheu. Encheu. Encheu muito o meu saco. Você não é, não foi e jamais será bem-vindo. Ah, fala, cara. Fala, mas fala bastante. Eu vou embora. Amanhã eu tenho que acordar cedo. Eu já perdi muito tempo nisso aqui. Só quero a minha gravata, aí eu vou embora. Cadê minha gravata? Tá aqui, ó. Apertando meu pescoço. O que você tá fazendo? Aquilo que você devia ter feito há muito tempo. Estrangular pra sair do sufoco. Não, pelo amor de Deus, não faz uma loucura dessas. Ah, todo dia, invariavelmente, o
nosso balconista, madrugando, indo para a mesma loja, botando o mesmo crachá, o mesmo cartão, a mesma bronca, liquidação total, sapato, sapatinho, chinelo, de galão. Ele não estava aguentando mais. Ele foi pirando, dando uma desquizóide. Era um calo apertado, era um nó apertando. Era o dia da partida. Da partida daquela inútil, mesquinha, asquerosa. Palhaço imundo, dessa vez a sua imaginação foi longe demais, é, bebinho? A minha imaginação foi longe demais, né? Foi tão longe que acabou se encontrando com a realidade. Olha o que eu tenho na mão. Talvez agora você entenda, não é? Agirei de acordo com as regras de você segue e que obedece. Não representando mais. Falo tua língua agora. Talvez por eliminação você saiba o que é ser um artista. Eu não tô brincando não, viu? Viu? Não! Pelo amor de Deus, não faz uma loucura dessas. Eu só quero minha gravata e vou embora. Você é muito ridículo, cara. Você nem tirou a maquiagem. Ah, eu! Tenho a palavra final aqui. Porque tenho a arma na mão. Por isso eu digo, obedeça! Não faz isso, por favor. O jovem vai morrer, você tá ficando louco. Louco não! Louco não! Cansado de você, da sua força. Você entrou por aquela abertura ali, encheu meu saco, pisou nos meus calos. Invalidou os meus sentimentos, esgotou os meus recursos, humilhou a única coisa que me resta, o meu trabalho, devastou todo o meu ser, canalha, tirei tudo, o que adiantou, porque você confiou demais, não. Não. Prepare, não foi não. Adeus. Não. Amor, não. Você vai morrer, bebê. Não, por favor, não. Você vai morrer, bebê. Não, pelo amor de Deus. Olha pra mim não, hein? Eu não tô. Se não é só o velório. Se preparo. Você confiou demais em mim. Desculpa. Não adianta se desculpar agora não. Você vai morrer. Você vai morrer? Não, não, não. Ai, meu Deus do céu, acuda! Chegamos ao final de nosso programa. Esperamos que tenha gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, dança, literatura e audiovisual. É uma produção de nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade na TV Tupanense. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta,
se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Você sabe o que acontece com o seu corpo quando você pega coronavírus? Sabe como você pode pegar? Quais são os sintomas e o que fazer para se proteger? Não? Então este vídeo é para você. Bem, imagina que você precisou sair de casa para trabalhar, ir ao mercado, à farmácia. É nessa hora que você pode entrar em contato com o vírus, pois só de dividir um elevador ou pegar em qualquer superfície contaminada, você já está correndo risco. Aí, sem perceber, você coça o olho ou o nariz. É neste momento que o coronavírus entra no seu corpo e vai para a sua corrente sanguínea ou sistema respiratório. Os sintomas podem aparecer entre 2 e 14 dias. É neste período que o vírus se instala no pulmão, matando as células pelo caminho. Essa multiplicação continua de modo acelerado e por volta do quarto dia, a pessoa já se torna um possível transmissor. Ou seja, mesmo sem sintomas, a pessoa pode infectar todos que entram em contato direta ou indiretamente com ela. É por isso que você deve fazer a sua parte. Se puder, fique em casa. Se sair, use máscara e siga as orientações de prevenção do Ministério da Saúde. Ficar em casa, sempre que possível, reduz o risco de transmissão, evita sobrecarga nos sistemas de saúde e, assim, permite que mais pessoas tenham um tratamento adequado, diminuindo o número de mortes. Mas a doença não afeta a todos da mesma maneira. A maioria das crianças, dos jovens e dos adultos jovens terão sintomas leves. Os mais comuns são febre, tosse seca, falta de ar, cansaço e, em alguns casos, diarreias, náuseas e vômitos. Já nas pessoas do grupo de risco, esses sintomas podem ser mais severos, com inflamações, acúmulo de líquido no pulmão e falta de ar grave, que geralmente são observados depois de uma semana, sendo necessária a internação, pois o paciente precisa de suporte respiratório. Nos casos mais graves, o paciente pode ser internado imediatamente, pois seu pulmão já está muito comprometido e com pneumonia grave. Em situações de gravidade, a pessoa pode evoluir para óbito. Apesar da maioria dos casos serem leves a moderados, a COVID-19 é uma doença que, quando evolui para um quadro grave, pode matar. Em caso de suspeita de contaminação por coronavírus, não precisa sair de casa para se consultar.
fale com o Telesus. Ligue 136 ou acesse saúde.gov.br/coronavírus e fale no chat ou baixe o aplicativo Coronavírus SUS ou mande um oi no WhatsApp no número 61 99 38 0031.